nesse bloco, logicamente. Vou falar com o nosso artista de plantão, nosso amigo Hulk. Meu amigo Hulk, deixa eu passar aqui. Opa, desculpa, desculpa. O palco está cheio hoje, meu amigo, ó, passando para tudo quanto é lado. Você já está pronto para o próximo bloco? A sua outra aptidão agora vocalística? Corpinho em forma agora, né, meu? Perder umas calorias e botar os neurônios em dia. Esse aqui é Hulkabilly, daqui a pouquinho ele estará com Cães Vadios naquele palco ali. Obrigado. Já voltamos. Pornografias de verdade. Falava com moral na capela da cidade, mas só ia na rua destruindo a cidade. Padre Mané, Mané o padre, um anjo mau disfarçado de bondade. Padre Mané, Mané o padre, um anjo mau disfarçado de bondade. Para poder, com um pouco de malícia, também sente prazer. Padre Mané, Mané o padre, o anjo mau disfarçado de bondade. Padre Mané, Mané o padre, o anjo mau disfarçado de bondade. Um anjo mal disfarçado de bondade.